Isso aí, então, estamos ao vivo. Tudo bom, pessoal? E aí, boa noite a todos. Olá, Boa Derlei. Olá, noite. Derlei. Boa noite a todos os colegas que estão assistindo aí hoje. Então, boa noite, pessoal. Essa é mais uma das nossas lives semanais do Clube de Astronomia. Eu sou o Vinícius Foquesato, sou membro do Clube de Astronomia desde 2017. Derley, acho que seu microfone está mutado ainda. Ok. Eu me chamo Derley, eu sou estudante de engenharia eletrônica na UPFPR e faço parte do Clube de Astronomia da Universidade, do Caltech, desde 2015. Daí eu Então, trouxe aqui o professor Luciano Scandellari para falar sobre radiotransmissões. Então, professor, fale um pouco sobre você primeiro. ok, Presente-se. obrigado. Obrigado pelo convite. Um abraço a todos os colegas do Clube da Astronomia. Eu sou Luciano Scandellari, sou professor da UTFPR já fazem 34 anos. E quando eu comecei a fazer o curso técnico lá, um pouquinho antes disso ainda, já existia o Clube da Astronomia. Eu tive o prazer de conhecer desde o início da história do Clube da Astronomia. Eu sou um astrônomo curioso, amador, e também sou radioamador e gosto bastante de rádio. Além de ser profissional TFPR, eu também tenho uma empresa que se chama RádioEng, onde a gente fabrica e desenvolve equipamentos de radiotransmissão para comunicação digital. Então, o rádio, além de ser meu hobby, porque eu sou radioamador, também é uma fonte aí de alegria e enfim, de realização em vários aspectos, sabe? Então, eu queria falar um pouquinho sobre rádio com vocês hoje. Com foco diverso, foco não muito técnico, mas um foco mais para vocês entenderem um pouquinho dos conceitos e alguns porquês, né? Eu gostaria de tentar explicar alguns porquês dos rádios, né? Não sei qual que é a tua sequência agora aí, Vinícius, se posso começar ou quer fazer Ah, mais não, dá alguma? pra. Só conta um pouco sobre a sua formação, então, professor, antes. Aí Tá depois bom. já pode começar com a parte do conteúdo mesmo da apresentação. Eu fiz o curso técnico na UTFPR, antigamente chamava Cefet, comecei em 1981. Então, de 81 a 84, eu fiz o curso técnico. De 94 a 98, eu fiz o curso de engenharia eletrônica, ênfase na realidade, engenharia elétrica, ênfase em eletrônica e telecomunicações. Também no Cefet, hoje o UTFPR. Daí, logo depois, em 91 a 93, eu fiz o mestrado em informática industrial, engenharia eletrônica e informática industrial também no Cefet. E depois, de 95 a 99, eu fiz doutorado na Université José Fourier, em Grenoble, na França, e a minha área de pesquisa é a área de sensores. Sensores, processamento digital de sinais. Enfim, são coisas. E usei bastante conceitos de rádio no desenvolvimento da minha tese e dos meus sensores. Desde então, eu entrei como professor em 1986 no TFPR. Naquela época, eu estava cursando o segundo ano de engenharia e tinha acabado já o curso técnico e estava cursando ali o segundo ano de engenharia. Não, terceiro ano de engenharia foi. Eu entrei em 84. Perdão, eu entrei em 86, verdade. Eu entrei em 86 como professor. Então, estava cursando o terceiro ano de engenharia e comecei a dar aula no curso técnico lá desde daquela época. E estou aí até hoje, Nana. 34 anos dando aula, que é uma coisa, um prazer enorme estar sempre com vocês, com os alunos, com os colegas professores, enfim, poder compartilhar um pouquinho aqui do que a gente acumulou ao longo de todos esses anos, né? Então, eu acho que de mim tá bom, né? Vamos falar um pouquinho sobre rádio? Muito bem. Então, eu preparei um material aqui, vamos tentar explicar alguns conceitos que eu acho que são muito importantes. O primeiro é o seguinte: de onde apareceu a radiocomunicação? Apareceu da necessidade das pessoas se comunicarem. Desde o tempo das cavernas, as pessoas têm essa necessidade. É uma coisa fundamental no relacionamento dos seres humanos, a comunicação. E
Antigamente falava-se muito entre comunicação entre pessoas, e hoje fala-se também em comunicação entre máquinas. Quer dizer, além de comunicar as pessoas, as máquinas devem comunicar entre si. Por exemplo, um caixa eletrônico de um banco deve comunicar com o computador central do banco cada vez que uma retirada é feita. Isso é uma necessidade de comunicação entre máquinas. Bom, então, a comunicação que antes era feita via voz, né, passou a ser feita via meios eletrônicos. E o que é transmitido, né, nessa comunicação? Em princípio, a gente começou a transmitir voz de forma analógica e imagem de forma analógica. Até pouco tempo atrás, a gente tinha os canais de televisão analógicos, né, que estão em phase out, em desaparecimento agora. E hoje em dia tudo é digital praticamente. Quase toda a comunicação é digital e nós transmitimos voz e imagem de forma digital, além de dados mesmo, né, informações entre computadores. E quando você fala em transmissão, quando as pessoas me perguntam, esse rádio aí, ele alcança até onde? Todo mundo tem essa curiosidade. Até onde alcança? Então a gente tem, em termos de comunicações, várias escalas, ordens de grandeza de alcance. Até um rádio, até onde o rádio alcança? Pode ser na mesma sala, quer dizer, um alcance bastante limitado, na mesma casa, um alcance que a gente chama de indoor, na mesma cidade, por exemplo, um provedor de comunicação de internet. Para todo o planeta, nós temos aí redes globais de comunicação, por exemplo, o Iridium, ou radioamadores também conseguem conversar ao redor do planeta via rádio. E também para o espaço, tem na fotinho aí, tem uma foto da antena da Sony, da Voyager 1, que é a primeira sonda que ultrapassou o nosso sistema solar, né? Então, todos esses tipos de comunicação, com vários diversos tipos de alcance, são possíveis via rádio. Cada um tem uma tecnologia e uma razão para que isso aconteça. Bom, eu queria só falar um pouquinho sobre o meio de comunicação mais natural que existe, que é a voz, porque existem muitas similaridades entre a comunicação via voz e a comunicação via rádio, em termos de conceitos. Primeiro, a voz é transmitida por ondas de compressão no ar. Então, quando eu falo, as minhas cordas vocais, elas comprimem as ondas do ar, desculpem, elas causam ondas de compressão no ar. E essas ondas são transmitidas, se propagam até chegar no ouvido de quem está escutando. No caso aqui, está chegando no microfone. E do microfone vem a internet, está chegando para o alto-falante e vai para vocês. Mas aí é outra história. Então, o meio de propagação da voz é o ar. Bom, já dá para notar pelo seguinte: aí uma primeira limitação. Eu não consigo falar no vácuo. Se não houver ar, eu não consigo falar. Então, é um meio de comunicação que necessita essa interface, esse ar, para que ele funcione. E o alcance desse meio de comunicação é limitado por vários fatores. Primeiro, pela intensidade de quem fala. Se eu falar baixinho, talvez a pessoa que esteja na sala ao lado não me escute. Se eu falar muito baixo, quem está ao meu lado não vai escutar. Então, quanto mais longe eu quero falar, mais eu tenho que elevar a intensidade da voz. Com o rádio é a mesma coisa. Quanto mais longe eu quero falar, eu tenho que aumentar a potência de transmissão do rádio. Outra coisa que impacta a distância de transmissão da minha voz, quer dizer, a quão longe alguém vai me escutar, é o seguinte: é a habilidade auditiva de quem escuta. Se eu estou falando com uma pessoa que tem uma audição normal, eu sei que eu vou ter um alcance de alguns metros, aí 10, 20 metros, eu vou poder gritar e ele vai escutar até um pouquinho longe. Mas se a pessoa tiver uma deficiência auditiva, às vezes eu posso estar na frente dessa pessoa, estar falando e ela não estar me escutando. Então, a habilidade de escutar é muito importante. E isso também acontece no rádio. O rádio tem a habilidade de transmitir e tem a habilidade de receber. Se o rádio não consegue, não tem essa habilidade de receber boa, bem construída, bem projetada, ele vai ser um rádio, entre aspas, surdo. Bom, a outra coisa que afeta muito a distância que a gente pode se comunicar é a quantidade de ruído. No caso da voz, o ruído ambiente, o ruído acústico, próximo de quem escuta. Não é próximo de quem fala, é próximo de quem escuta. Então, se eu estiver num local onde tenha muito ruído ambiente,
Quem está falando comigo vai ter que falar mais alto para eu poder escutar. Isso acontece também no rádio. O ruído ambiente afeta muito as transmissões de rádio. E outra coisa também são as reverberações. Não sei se você já foi em alguma catedral, algum lugar onde não tenha, as paredes são muito sólidas e reflitam muito o som. Aí quando você fala, a reverberação do som, os ecos, atrapalha o entendimento. Isso acontece também no rádio. Às vezes você tem sinais refletidos que atrapalham a recepção do sinal. Quem tem a minha idade vai lembrar daquelas antenas espinha de peixe de televisão, e você tinha que apontar para a estação transmissora, senão tinha um monte de fantasma na tela. Hoje em dia, com TV digital, não se fala mais em fantasma, não existe, simplesmente. Mas na TV analógica existia o tal do fantasma, que era causado por reflexões do sinal em outros pontos. Bom, e se eu quiser me comunicar mais longe? Então, a voz, o ser humano foi percebendo o seguinte, com o tempo a voz não era mais suficiente, eu queria me comunicar mais longe. Bom, se eu quiser mandar me comunicar mais longe, a primeira forma que apareceu foram os mensageiros. Então, você mandava alguém mandar uma mensagem, essa pessoa ia caminhando, a cavalo, de navio, como quer que seja, com uma cartinha na mão, mandando a mensagem. Tá? A outra forma é, aí está aí, mas por curiosidade, por brincadeira, né? É o sinal de fumaça. Os índios usavam, eu não sei se é folclore isso ou não, mas acho que deve ter alguma verdade no tal do sinal da fumaça. É uma forma de se comunicar. É rudimentar, mas funciona. No início do século passado, aliás, bem no início do século passado, o telégrafo transformou-se popular. A comunicação era feita via telegrafia. E aí já começou um primeiro meio tecnológico. Para você transmitir os dados via telegrafia, o que que acontece? Você tinha que ter um par de fios que eram passados de uma localidade a outra, um telégrafo num local e um outro no outro local. Então, duas pessoas se comunicavam via um telégrafo e utilizando um par de fios como meio. Ali não era rádio ainda. Depois apareceu o rádio, né? Os americanos dizem que foram eles, os italianos dizem que foram os Marconi que inventaram, então, enfim. Mas apareceu o rádio. O rádio, que é o que a gente vai falar hoje, ele transmite a informação, a comunicação, via ondas eletromagnéticas. E o meio para essa comunicação não é mais um par de fio, não é mais o ar, mas sim o espaço. Não há necessidade de um meio para a transmissão do sinal de rádio. Antigamente, acreditava-se que o rádio era transmitido através do éter. Então, até hoje, falam em ondas heterógenas que se propagavam via éter. A gente sabe hoje, com as ondas espaciais, que o sinal de rádio se propaga muito bem no vácuo. Bom, só a título histórico também. Depois apareceu o telefone convencional, né? O telefone veio depois do rádio, inclusive. Então, as linhas telefônicas, os landlines, as linhas telefônicas terrestres, e eu acho que a grande invenção, que foi uma revolução ali ultimamente, é a fibra ótica, a comunicação com fibra ótica, que é o que provavelmente está permitindo eu falar com vocês hoje e vocês me escutarem. Muito provavelmente todo o tráfego hoje da internet, ao menos o backbone, o tráfego central, é feito via fibra ótica. Muito bem. Quando a gente fala em comunicação via rádio, eu coloquei aqui na tela, não é para ver o detalhezinho, mas é só para entender o seguinte. Existem várias frequências. Se você pegar aqui na parte esquerda, vocês vão ver as baixas frequências de rádio, e aqui na faixa da direita, as altas frequências de rádio. Bom, o rádio usa onda eletromagnética. O que é uma onda eletromagnética? Uma onda eletromagnética é uma onda que gera um campo elétrico associado com um campo magnético. Só vou falar isso porque, mais do que isso, só entrando na parte técnica. Mas só para vocês entenderem o que é uma onda eletromagnética, por exemplo, a luz visível, a luz, é uma onda eletromagnética. A luz, quando tem uma frequência mais baixa, nós dizemos que é uma luz quente. E se você abaixar mais ainda a frequência da luz que você emite, você vai começar a emitir radiação infravermelha. Quanto mais alta a frequência da luz, que é uma onda eletromagnética também,
você vai indo para a radiação ultravioleta. Então, a luz é uma forma de onda eletromagnética e ela pode ser usada para transmissão, como transmissão via rádio. Por exemplo, usando raio laser ou coisa assim. E fibra ótica usa luz, usa essas frequências da luz aqui para transmitir dados. Muito bem. Se a gente aumentar mais ainda as frequências, nós vamos ter raio-x e raio-gama, não interessa para nós. E se nós abaixarmos a frequência, na ordem de 100 GHz ou menos hoje, na tecnologia atual, nós vamos ter as micro-ondas. Abaixo de 1 GHz, vamos dizer que nós temos as ondas de rádio, simplesmente. As ondas de rádio que nos interessam, que interessam hoje para a comunicação, vão na faixa de 500 kHz até vários, até 100 GHz, vamos dizer hoje, o limiar da tecnologia comercial explorável. É uma faixa bastante grande de frequências. Bom, o que significa 1 MHz? Significa que essa onda de rádio tem 1 milhão de ciclos por segundo. Ela varia, sobe e desce, 1 milhão de vezes por segundo. Mas é importante saber que quanto maior a frequência, mais ela se aproxima da luz visível. E quanto menor a frequência, ela se aproxima de frequências próximas da voz. Só para título de comparação, a nossa voz tem componentes de frequência que vão de 200 a 300 Hz até 4 kHz, 4 a 5 kHz. Depende de cada voz, de cada caso. Mas são frequências muito baixas, nós estamos falando de 200 Hz a 400, a 4 kHz, 4.000 Hz, e nós estamos falando de ondas de rádio que começam em 500 kHz, 500.000 Hz, e lá vão lá para cima. O que eu queria tentar explicar um pouquinho qual que é a diferença dessas ondas aí. Bom, para que uma onda de rádio seja transmitida, são necessários três elementos, basicamente. O primeiro é o gerador ou o transmissor de rádio. Então, eu coloquei aqui, né, existe nessa figura aqui, um gerador, que está aqui. Depois desse gerador, existe uma linha de transmissão. Normalmente, vocês devem conhecer o cabo coaxial, que liga o rádio até a antena. Mas pode ser também um guia de onda, também é uma linha de transmissão. Existem as linhas abertas, existem vários tipos de linhas de transmissão de ondas. Mas o que é a linha de transmissão? É o meio necessário para você ligar a saída do seu transmissor até a entrada da sua antena. Bom, e a antena é responsável por transformar um sinal elétrico, que é gerado no transmissor de rádio, em ondas eletromagnéticas. Nós podemos dizer que a antena é responsável por fazer o acoplamento ou a transformação do sinal elétrico do transmissor em onda eletromagnética, que daí vai se propagar no espaço. Então, a função da antena é essa. Bom, existem vários tipos de antenas, e não se limitam aos que estão nessa figura. Então, existe a antena dipolo, que talvez seja a mais simples que exista. Tem aqui a cônica, o loop, que é o laço, a hélice, a log periódica. Aqui tem uma antena parabólica, antena de corneta, o horn, antena de microstrip, ou antena PET, e existem as matrizes de antenas, que é uma coisa muito utilizada hoje em radares. Cada uma tem uma aplicação, acho que foge um pouquinho do escopo ficar falando de cada uma delas. Tá? A gente pode fazer depois, se quiser, uma live só sobre antenas, coisas assim, mas cada uma tem uma aplicação bastante distinta. A antena mais simples que existe é a antena dipolo, é essa que está aqui. O que é uma antena dipolo? Nós temos aqui o gerador, aqui tem a linha de transmissão, e a antena dipolo consiste em dois fios. Olha, tem um fio aqui vindo para a esquerda e um fio vindo para a direita. E se você colocar a distância entre as pontas dos dois fios, equivale a lambda sobre 2. O que é esse lambda sobre 2? É a metade do comprimento da onda eletromagnética. Puxa, isso aí está ficando um pouquinho complicado. O que quer dizer essa metade do comprimento? Quer dizer o seguinte, cada frequência de rádio, a gente viu ali atrás que pode existir várias frequências de rádio. Uma frequência de rádio é como se fosse o canal da sua televisão. O que muda quando você vai do canal
4 para o canal 12. Muda a frequência que você está sintonizando o seu rádio. Então, cada frequência de transmissão corresponde a um comprimento de onda eletromagnético diferente. Como que nós calculamos? O comprimento de onda é igual à velocidade da luz dividido pela frequência. Eu fiz umas contas aqui para simplificar. Por exemplo, na frequência de 14 MHz, muito conhecida para os radioamadores, que nós chamamos de banda dos 20 metros. Na realidade, tem um comprimento de onda de 21 metros. Isso quer dizer que uma antena dipolo para a faixa de 14 MHz, para a frequência de 14 MHz, tem 10 metros e meio, 21 por 2, né? 21 metros divididos por 2, dá 10 metros e meio, uma antena grande, imagina, não é nada portátil, né? Então, a gente já começa a entender o seguinte, peraí, frequência de 14 MHz não é uma ideia para você ter um dispositivo portátil, um telefone. Por que que o telefone celular não funciona nessa frequência? Porque a antena seria gigantesca, imagina, 10 metros e meio de antena, para você poder se comunicar nessa frequência. Mas os radioamadores gostam, porque é uma frequência, a gente vai ver depois, que eu posso falar com o mundo inteiro. Na faixa de 100 MHz, o comprimento de onda é 3 metros. O que que é essa faixa de 3 MHz? O rádio FM do carro, 88 a 108 MHz. E metade do comprimento de onda aqui já é 1,5 m. Opa, já fica mais interessante. Se vocês se lembrarem, antigamente os carros tinham antena, né? Aquela antena que subia, e ela tinha mais ou menos 1,5 m de comprimento, que era justamente para poder captar os rádios FM. Agora as antenas são integradas no teto do veículo. Então você não vê, mas normalmente estão lá. Às vezes aparece uma pontinha lá atrás do carro. E uma outra frequência muito popular aqui, ó, é a frequência de 2,4 GHz. O que que é essa frequência? Wi-Fi. Talvez vocês estejam usando o Wi-Fi para assistir essa palestra. E o Wi-Fi, que tem duas faixas, 2,4 e 5,8, mas o 2,4 GHz, que é ó, tem dois Gs aqui, tem um comprimento de onda de 12,5 centímetros. Quer dizer que a antena, uma dipolo para isso aí, teria apenas 6 centímetros. Aí vocês começam a entender: opa, 6 centímetros é um tamanho pequeno. Então, o meu telefone pode se comunicar nessa frequência. E a antena vai caber aqui dentro. Opa, joia, é um bom candidato. Então, por isso que o Wi-Fi é prioritariamente em 2,4 GB. Por quê? Porque as antenas cabem dentro dos nossos aparelhos. Os nossos aparelhos podem ser compactos nessa frequência. Uma coisa também que eu queria explicar um conceito, sem entrar em nenhum cálculo maior, é o seguinte. Existe o tal do Teorema de Shannon. Shannon era um matemático que fez umas continhas lá e descobriu o seguinte. Gente, nem existia internet na época, tá? Mas ele queria dizer o seguinte, olha, se você quiser transmitir internet hoje você contrata o teu provedor e vai ter um pacote lá de 10 megabits, 100 megabits, 150 megabits por segundo. Esse megabits por segundo é a velocidade de transmissão de dados no canal. O Shannon diz o seguinte, olha, se você quiser ter tantos megabits por segundo, ele chamou aqui de C. Ele diz o seguinte, você vai precisar de uma largura do espectro para transmitir esses dados de tantos hertz, quer dizer, se você tem um espectro bem grandão, é como se você tivesse uma avenida muito larga. Ele está dizendo o seguinte: qual é o espaço que eu vou ocupar dessa avenida para transmitir essa capacidade que você está querendo absorver? Então ele diz o seguinte: olha, para uma determinada capacidade, a minha largura de banda é igual à capacidade e é função aqui da relação sinal-ruído, quer dizer. Se eu tenho o sinal sendo recebido e o ruído muito baixo, a minha largura dessa avenida é menor. Se eu tenho muito ruído, eu tenho que ocupar mais banda. Tá? Bom, para simplificar um pouquinho tudo isso, eu fiz a conclusão aqui. Olha, a conclusão de tudo isso. Opa, deixa eu tirar aqui, senão ele fica aparecendo.
Não aparece ali. Mas a conclusão, deixa eu só ir e voltar. Por que que apareceu isso? Não apareceu assim. Então, a conclusão é a seguinte: altas velocidades exigem grandes larguras de banda. Basicamente, vocês já deviam, acho que estar esperando isso. Quanto mais bits por segundo eu quero, quanto mais rápido eu quero minha internet, quanto mais velocidade eu quero de transmissão de dados, mais larga será a minha avenida. Vou ocupar mais do espectro. Tá? Tem aqui alguns exemplos. Por exemplo, deixa eu ver se eu consigo aqui. Deixa assim. Por exemplo, se eu quiser transmitir 1,2 kilobits por segundo. Por que que eu usei esse exemplo? Isso aí, sabe esses controles remotos de abrir porta, de abrir portão, abrir porta, que eu uso em 433, 433 MHz? Esses controles, em geral, usam uma taxa de transmissão de 1.200 bits por segundo, 1,2 kilobits por segundo. A largura de banda que é necessária são 347 Hz. Quer dizer, eles transmitem lá numa frequência e ocupam uma largura de 347 Hz. Isso é muito pequeno, é muito bom isso. Bom, se eu quiser transmitir a 1 megabits por segundo, internet antigamente, 1 megabits por segundo, há 15 anos atrás, era muita coisa. Eu precisaria de 289 kHz de largura dessa avenida, de largura de banda. E para transmitir a 1 gigabit por segundo, 1 gigabit por segundo, eu preciso de 289 MHz. Então, qual que é a conclusão? Quanto maior a velocidade, maior deve ser a frequência utilizada. Mas por que deve ser maior utilizar a frequência? Pelo seguinte, se eu preciso, imagina o seguinte, se eu preciso de 289 MHz, eu não posso transmitir 1 gigabit por segundo numa frequência baixa. Ela tem que ser muito acima disso para que esse 289 MHz caiba lá naquela faixa de espectro alocada. Tá? Então, conclusão: quanto maior a velocidade de transmissão, eu tenho que subir em frequência. Não posso usar frequências baixas para transmitir. Outra coisa que eu queria mostrar aqui é o seguinte: quando eu tenho dois transmissores, e aqui eu tenho um transmissor, e aqui na direita eu tenho um receptor. O sinal que eu vou receber, ele será igual ao sinal que eu vou transmitir, menos algumas perdas. Várias perdas aí influenciam a perda aqui no cabo de transmissão, no cabo de recepção, e, enfim. Mas o que mais importante é a perda de propagação, que é a perda da propagação do sinal entre o radiotransmissor e entre o radiorreceptor. Existe uma fórmula para calcular essa perda de propagação, essa fórmula está aqui. E o que importa aqui é o seguinte: ela é proporcional à distância e inversamente proporcional ao comprimento de onda. Eu vou traduzir para vocês. Quanto maior a distância entre o transmissor e o receptor, mais perda eu tenho. Isso já era natural. É que nem se eu quiser falar com alguém que está muito longe, eu vou ter que falar muito alto, porque a minha voz, o som, ele se perde, ele vai se propagando, ele vai abrindo e vai se perdendo com a distância. E outra coisa importante aqui: quanto maior a frequência, maior a perda. Então, vejam bem, se eu quero comunicar a 1.000 metros de distância numa frequência baixa, eu preciso de menos potência do que numa frequência alta. É que nem. E a voz é a mesma coisa. Se eu quiser falar, não sei se já notaram, um som grave, ele se propaga, você escuta muito mais longe do que um som agudo. Podem perceber isso. Às vezes, uma explosão, você escuta aquele brum, né? Muito mais facilmente que o som agudo. Na onda eletromagnética é a mesma coisa. A perda das altas frequências é maior que as perdas da baixa de frequência. Então, vejam bem, isso aqui tem um aspecto muito importante que afeta toda a nossa equação. Porque, por um lado, eu quero sempre, quando você fala de rádio, transmitir o mais longe possível. Mas, para transmitir o mais longe possível, eu tenho que usar a menor frequência possível.
Só que frequências baixas, eu não posso transmitir muito dados. A gente viu nessa outra conta aqui, ó, que para uma determinada taxa de transmissão, para uma determinada velocidade de transmissão, eu preciso aumentar em frequência. Então, eu sempre tenho aquele dilema: qual a menor frequência que eu posso usar para transmitir essa quantidade de dados que eu preciso transmitir nessa distância que é necessária? Então, vejam bem, isso é um grande fator ali de escolha da frequência correta que você vai usar. Se você quiser usar frequência alta, você vai ter um bônus que você vai poder transmitir grandes quantidades de dados, mas o alcance vai ser pequeno. A outra vantagem de frequência alta é que as antenas são pequenas. Então, eu posso colocar várias antenas em série e aumentar o ganho das antenas, que equivale a aumentar a potência de transmissão. Não é aumentar a potência, mas equivale a aumentar a potência irradiada de transmissão. Isso funciona na transmissão e na recepção. Então, altas frequências têm uma vantagem: as antenas são pequenas. Então, eu consigo fazer antenas de maior ganho para tentar compensar um pouco esta perda de propagação. Então, tudo está interligado. Por isso que eu estou tentando mostrar um pouquinho aqui de conceitos para vocês de radiofrequência. Então, a grande escolha sempre é o seguinte: quando se fala em rádio, todo mundo pensa qual é o melhor rádio, qual é a melhor antena. Não. A primeira pergunta que tem que ser feita é a seguinte: que frequência utilizar? Aqui tem um link do site da Anatel. Eu posso até passar aí depois para. Deixa eu pôr aqui no chat, o pessoal pode pôr ali rodando. Mas, enfim, nesse link aqui, no site da Anatel, existem todas as frequências do espectro possíveis de serem utilizadas, desde as mais baixas, nem eu não estou enxergando aqui, não se preocupe, até as mais altas que estão aqui embaixo, e o que se pode fazer em cada uma delas. Por exemplo, eu não posso transmitir televisão nessa frequência que está aqui. Cada lugar está alocado para a Anatel. Algumas frequências eu posso usar em mais de um serviço. E um determinado serviço, televisão, por exemplo, eu posso usar em mais de uma frequência. Então, primeira coisa para escolher a frequência é a seguinte: aonde a legislação do meu país me permite? Então, me permite na frequência A, B, C, D. Qual que eu vou utilizar? Bom, daí você tem que ver qual que é mais adequada para você. As frequências mais populares hoje no Brasil, para qualquer um desenvolver algo e utilizar, são as frequências da chamada faixa ISM. ISM vem do inglês Industrial, Scientific and Medical. Então, isso significa o seguinte: é uma faixa de frequências que é alocada para que qualquer um possa colocar seu dispositivo industrial, científico ou médico sem grandes ou muito pesadas exigências de certificação. Então, eu estou mostrando aqui só de grosso modo, existe aqui no Brasil a faixa de 902 a 928 MHz, foi uma frequência alta, é alta. 902 a 928 MHz é uma faixa ISM. Existe um buraquinho de 907 a 915 que a gente não pode usar. Depois, a outra faixa é 2300 a 2000. Deixa eu colocar o óculos aqui. 2.490 MHz. Então, essa faixa também é ISM. E nessa aqui, de 2.300 a 2.490 MHz, tem uma curiosidade: é a única faixa de frequências que é alocada para a mesma coisa no mundo todo. Por exemplo, se você desenvolver um equipamento aqui na faixa de 915 MHz, muito provavelmente você vai poder utilizar esse equipamento em todas as Américas, desde o Canadá, Estados Unidos, México, Brasil, Uruguai, Chile, Argentina, porque todas as Américas adotam esse padrão aqui no 902 a 928 MHz. Mas só nas Américas. Na Europa já é outra frequência, 868 MHz. Na China é 930 MHz. Então já vira uma Torre de Babel para os outros países. Mas essa faixa de 2,3 a 2,490 MHz é padrão mundial. Por isso que você vê os equipamentos de Wi-Fi e os telefones, né, que usam Wi-Fi, também
Todos usam essa faixa de 2,4 GHz aqui, que é a faixa do Wi-Fi, do Bluetooth, enfim, de outras aplicações aí bem difundidas. Então, 2,4 GHz é uma bela de uma faixa para você usar se você quer desenvolver um produto de classe mundial. E a outra faixa também é a faixa de 5 GHz, 5,8 GHz. Essa faixa aqui também tem o Wi-Fi. Deixa eu usar o óculos aqui para enxergar direito. É 550, 5850. Muito bem. Então, nessa faixa aqui, tem um trechinho que é reservado para aplicações indoor, que é o nosso Wi-Fi, e outro trecho para reservado para aplicações outdoor. Por exemplo, provedores de internet usam muito esse 5,8 GB para fazer links dentro da cidade de rádios para a internet. Tá? Mas, para isso é necessário de licença, não é livre de licença. Muito bem. Qual é a vantagem da faixa ISM? A grande vantagem da faixa ISM é que somente quem fabrica o equipamento necessita homologar o equipamento junto à Anatel. Quem usa esses equipamentos está livre de qualquer licença ou qualquer pagamento à Anatel. Existem outras frequências que tanto quem fabrica tem que pagar a homologação, isso é geral, sempre tem que pagar, e quem usa também tem que pagar uma taxa mensal para a Anatel. Por exemplo, vocês sabiam que quando a gente usa aparelho celular, nós pagamos para a operadora a nossa mensalidade, mas a operadora tem que pagar para a Anatel um FII, uma taxa, para cada aparelho habilitado? Então, essas são as. E existem outros serviços que existem a mesma coisa. Então, a faixa ISM é livre, o usuário não precisa pagar nada para a Anatel. O fabricante tem que pagar a homologação. Bom, o que que significa homologação? Isso é importante saber. Todos os equipamentos que transmitem o sinal de rádios têm que ser homologados junto à Anatel. Anatel nos Estados Unidos, aqui no Brasil, nos Estados Unidos é o FCC. Bom, todos os usuários que utilizam um rádio têm que ter a outorga do serviço correspondente. Por exemplo, você já viu essas empresas de segurança que têm os rádios HT, né, aqueles rádios portáteis? Essas empresas têm que pagar para cada rádio, tem que pagar uma licença anual para poder utilizar para a Anatel. Um canal de televisão tem que pagar outorga anual também para a Anatel. Enfim, todos os serviços de radiocomunicação têm que pagar para a Anatel uma taxa, que é um imposto pela utilização do espectro, com exceção dos seguintes equipamentos. São os equipamentos chamados de radiação restrita. O que que é equipamento de radiação restrita? Radiação restrita é um termo técnico que tem na norma, que diz o seguinte: olha, se o teu equipamento transmite uma potência bem pequena, então não precisa pagar. Então tem os limites dessa potência. Por exemplo, o Wi-Fi indoor. Esse Wi-Fi que a gente tem no telefone, no computador, não precisa pagar. O Bluetooth, não precisa pagar outorga. O NFC, NFC são aqueles cartões de aproximação. Tags, né? Aqueles cartões também são via rádio. Esses para entrar em condomínio, em portão, essas coisas assim. Controle remoto, sensores sem fio, sensor de presença, sensor magnético, essas coisas assim. O usuário não precisa pagar nada para utilizar esses equipamentos para a Anatel. Só o fabricante pagou a homologação. Bom. E se o equipamento é só receptor, ninguém precisa pagar nada, nem homologação, nem outorga, nada. Então, para receber sinais de rádio, não há problema nenhum. O problema é sempre a transmissão de sinais de rádio. O problema, entre aspas, né? Quer dizer, a normatização é para a transmissão, não para a recepção. Bom, e os sinais de rádio, uma vez que eles são transmitidos pela antena, como é que eles se propagam? Existem três formas de propagação. Então, a primeira forma são chamadas ondas terrestres, ground wave, quer dizer, são sinais de rádio que se propagam acompanhando o solo, acompanhando o nível do solo. Essa é a propagação dos sinais de rádio, por exemplo, de telefonia celular, de televisão, e principalmente os de rádio de baixa frequência, essas broadcasts, os rádios de AM, que são frequência bem baixa. São as ground waves.
Existem as direct wave. Para ter direct wave, são as ondas diretas. É necessário ter visada. O que é visada? Você tem que enxergar. O transmissor tem que enxergar o receptor. Ou o receptor tem que estar enxergando o receptor. Por exemplo, uma comunicação entre uma torre de comunicação e um avião em VHF. Essa é uma comunicação em onda direta. E, por exemplo, uma comunicação entre uma torre e um satélite também seria uma onda direta. E existe um fator muito interessante em determinadas faixas de frequências que vão desde alguns kilohertz, algumas centenas de kilohertz, até início do VHF, digamos 50 até 100 megahertz, mais ou menos, que é a comunicação via reflexão ionosférica. O que é essa reflexão ionosférica? É a onda de rádio que sobe a um determinado ângulo, ela reflete na ionosfera. O que é a ionosfera? A ionosfera é uma camada ionizada que nós temos ao redor do nosso planeta. Então, o que é uma camada ionizada? Você pode pensar que uma camada ionizada, na realidade é uma camada que tem muitos elétrons livres, ele funciona, de certa maneira, como se fosse uma folha de metal em volta do nosso planeta. E essa folha de metal, que é muito fina, ela reflete algumas frequências de rádio de volta para a atmosfera, para a Terra. Então, é o que nós chamamos de skywave, ou de reflexão ionosférica, ou onda ionosférica. Tem vários nomes para isso. Então, são três formas. Ground wave, a comunicação direta, e a skywave. A ground wave e a comunicação direta não tem muito segredo. Enfim, você tem que ter o visada, tem que estar relativamente próximo ao transmissor do receptor, alguns quilômetros no máximo. Enfim. E o que é muito interessante, que é muito afetado, inclusive, pelo Sol, são essas skywaves. E elas que permitem, por exemplo, aos radioamadores, determinados tipos de comunicação que são fantásticos, que são, assim, apaixonantes para quem gosta disso. Então, o que, que é essa refração ou reflexão ionosférica? Na realidade, acontece o seguinte, você tem uma transmissão de rádio, onde as ondas são sucessivamente rebatidas, lá em cima pela ionosfera e aqui embaixo pela Terra. E essa sucessão de rebatidas faz com que o sinal de rádio possa dar a volta ao mundo. Isso permite, por exemplo, que um equipamento ou um radioamador aqui no Brasil possa falar facilmente com o Japão, numa forma diária, dependendo dos horários, dependendo das condições da atmosfera, mas é uma coisa razoavelmente fácil hoje em dia um radioamador falar do Brasil, falar com o Japão. E a onda, o Japão está do outro lado, nosso antípodo, né? Então ele está exatamente do outro lado do mundo para nós brasileiros. E via essas reflexões contínuas da onda de rádio, a gente consegue falar com o mundo todo. Então, só que isso acontece em frequências menores do que VHF. As frequências de VHF, quer dizer, acima de 50 MHz, e UHF, que é acima, vamos dizer, até mais ou menos 1 GHz, então, de 50 MHz para cima, a micro-ondas também não é refratada, não há essa reflexão. Quando há, são eventos esporádicos, são eventos raros, que são muito bem aproveitados nessas bandas, são aquelas aberturas esporádicas, troposféricas, enfim. Os radioamadores adoram quando isso acontece, porque realmente é um evento, e fica todo mundo procurando esse tipo de coisa em frequências altas. Em baixas é extremamente comum, e é uma coisa que a gente busca entender e estudar e saber exatamente como isso aqui funciona. Uma das formas que altera muito essa reflexão são as manchas solares. O que são manchas solares? Manchas solares são erupções solares. O pessoal aí do Clube da Astronomia sabe explicar muito melhor do que eu o que são as manchas solares, mas basta saber o seguinte: essas erupções solares, que são de enorme intensidade, emitem radiação ultravioleta, que vai chegar na Terra e vai ionizar essa camada, essa folha que eu falei que tem, condutiva em volta da Terra. Quanto mais manchas solares, mais ionização, e quanto mais ionização, mais fácil a reflexão das ondas, e
moral da história, mais longe a gente consegue comunicar. Se essas ondas forem muito intensas, essas manchas forem muito intensas, podem acontecer os chamados solar flare. O que é o solar flare? É uma erupção de tamanho e intensidade que, ao invés de nos beneficiar na comunicação, nos prejudica. Porque daí a camada da atmosfera é tão fortemente ionizada que ela absorve todas as ondas de rádio. Não há mais reflexão, não há mais propagação das ondas de rádio. Tá? Isso acontece, volta e meia isso acontece, e prejudica, inclusive, transmissões de televisão, comunicação de telefonia celular, enfim. Então, essas coisas são bastante interessantes de serem estudadas. As manchas solares são estudadas desde 354 a.C., e elas têm uma característica muito interessante. Elas variam de intensidade a cada 11 anos. Então, a cada 11 anos, a gente tem um máximo de explosões e um mínimo de explosões. Então, aqui tem um gráfico aqui dessas manchas solares observadas. Quanto mais manchas solares, quer dizer, mais manchas por dia ou por ano aconteceram aqui por um determinado período, aconteceram no Sol. E nós temos aqui a cada 11 anos um máximo e depois aqui um mínimo, né? Então, entre os máximos são 11 anos, entre o máximo e o mínimo, metade disso é 5 anos e meio, mais ou menos. E hoje, onde nós estamos? Nós estamos aqui, ó. Aqui nós tivemos o máximo aí mais ou menos em 2014, início de 2014 foi o máximo das manchas solares deste ciclo atual, e agora nós estamos no mínimo, onde praticamente não há manchas solares. E espera-se agora que volte a crescer aqui esse número de manchas solares e volte a afetar a nossa ionosfera de maneira a alterar aí a propagação das ondas de rádio. Então isso aqui é um tema muito discutido entre os radioamadores, porque quando há um máximo, há um boom de atividade, você fala facilmente com estações que existem do outro lado do mundo. Agora, no mínimo, é mais difícil, você tem que escolher melhor os horários, as frequências, a posição da antena, essas coisas assim. Muito bem, se alguém quiser se divertir no rádio, puxa, eu gostaria de entender um pouquinho mais de rádio, eu quero me divertir, eu não sou técnico, mas quero usar rádio. A minha sugestão é a seguinte, dá uma olhadinha no radioamadorismo. O pessoal diz, poxa, mas ainda existe radioamador? Por que que vai ter radioamador com internet? Tem várias funções, tem várias coisas interessantíssimas que são feitas com o radioamadorismo hoje em dia, tá? Primeiro, existem vários grupos de radioamador no Brasil e no mundo. No Brasil, talvez os dois maiores, os mais conhecidos, sem demérito nem nenhum outro, porque tem vários grupos aí, mas é o grupo Araucária de DX, acho que é o mais antigo e o maior, com o maior número de membros no Brasil e no exterior, e o Rio DX Group, do pessoal lá do Rio de Janeiro. O Araucária foi fundado aqui em Curitiba, pelo Atilano de Holmes, da IDPAR, e há muitos anos é o grupo que mais obteve conquistas aí radioamadorísticas na história dos grupos mundiais, inclusive. Bom, os radioamadores podem usar várias frequências. Por exemplo, pode usar frequências tão baixas como 1.8 mega, que tem uma largura de onda de 160 metros. Eu tenho na minha chácara antena para essa largura de onda, e é o pavor da minha esposa, porque ela diz que fica enfeiando a chácara. Mas paixão é paixão, né? E até micro-ondas, na faixa de gigahertz, radioamadores também podem transmitir. Então, existem várias frequências no meio disso. E os radioamadores podem transmitir voz, imagens e os chamados módulos digitais, que são dados. Tá? E existem diversas competições nacionais e internacionais para motivar os radioamadores durante o ano todo. Então, o que você faz no radioamadorismo? Primeiro, fala-se. As pessoas falam no rádio, que nem você fala no telefone ou conversa com um amigo. Pessoas apenas falam pelo prazer de falar. A segunda são as atividades em emergência. Em vários pontos, em vários fatos, várias épocas, aconteceram sinais de emergência ou apenas o radioamadorismo funcionava. Por exemplo, você lembra do terremoto que aconteceu na Califórnia vários anos atrás, que teve centenas de milhares de mortos? Toda energia, a rede de energia foi destruída, a comunicação, tudo e tal. A única forma de comunicação era o radioamadorismo. Quando teve aqui no Brasil várias situações,
Eu me lembro do quando caiu o voo da Air France, lá perto de Fernando de Noronha, um radioamador de Fernando de Noronha era o responsável por fazer a comunicação entre a Marinha e a Aeronáutica. Porque, por incrível que pareça, na época, os rádios da Marinha não se comunicavam com os rádios da Aeronáutica e um radioamador fazia o meio de campo e ajudou muito as buscas lá. Não acharam o avião, mas ajudou bastante os procedimentos. E situações como essa existem diversas aí. Outra forma de diversão é DX, quer dizer, é ficar caçando países novos, países para o radioamadorismo é um pouquinho mais do que os países que existem no mundo. Por exemplo, Fernando de Noronha é um país para o radioamador, porque ele tem alguns critérios assim, está 400 quilômetros afastado da costa, enfim. Outra forma de diversão são expedições, são viagens que os radioamadores fazem, levam o rádio junto para ativar determinados locais raros, países ou ilhas que ninguém, normalmente não há radioamador ativo, e os demais radioamadores do mundo querem falar com aquele local, com alguém naquele local. Outra atividade muito divertida é a caça-raposa. Caça-raposa consiste em esconder um transmissor em um determinado local da cidade, e os radioamadores divididos em grupos têm que achar, através de antenas direcionais, triangulação de sinal, onde está escondido aquele dispositivo. Em geral, numa cidade como Curitiba, se esconde um dispositivo do telefone do tamanho do telefone celular em qualquer lugar da cidade e ganha quem primeiro achar aquele dispositivo. Em geral, isso demora uma hora e meia, é o suficiente para fazer a localização. Outra atividade é competição, contests. O que que é um contest? É uma competição onde, num período de 24 ou 48 horas, ganha o radioamador que fizer o maior número de contatos com o maior número de países. Existem organizações, clubes que fazem essas organizações, e é um momento bastante bacana de confraternização, de técnica, de desenvolvimento para os radioamadores. Experimentação, eu gosto muito de experimentar, de fazer circuitos, de ver se o transmissor funciona ou não, isso aí é muito bacaninha. E outra coisa, comunicação com satélites. Existem satélites específicos para radioamadores, satélites de baixa altitude e satélites de alta, de grande altitude, né? Existem satélites até geoestacionários para radioamadorismo, e você aponta a tua antena para o satélite e comunica com outros radioamadores via satélite. E alguns satélites são tão interessantes que, com uma antena pequena, com um dispositivo portátil, você consegue se comunicar. Outra atividade que está sendo bastante popular até, inclusive no Brasil, é o meteor scatter. O que que é o meteor scatter? É a reflexão via, não é a reflexão no meteoro, mas imagine o meteoro quando entra na atmosfera terrestre, que tem diversos meteoros por dia que entram na nossa atmosfera, eles causam uma ionização da região próxima da reentrada dele. E essa ionização forma com que uma antena que reflete o sinal de rádio, como um refletor do sinal de rádio. E os radioamadores usam essa breve ionização, que dura poucos segundos, para transmitir um sinal digital de alta velocidade. Esse sinal é refletido e chega em outro radioamador. Então, isso é uma atividade bem interessante, existem softwares específicos para isso. Enfim, é uma coisa, para quem gosta, bem bacana. E o último desafio, acho que o grande desafio, para quem topa um desafio em termos de radioamadorismo, é a reflexão lunar. Reflexão lunar é o último desafio, porque a gente usa a Lua como satélite, quer dizer, transmite-se um sinal que vai até a Lua, ele é refletido na Lua e volta para a Terra. Além da distância ser gigantesca, apenas 15% do sinal que chega na Lua é refletido de volta para a Terra, o resto é espalhado. Então, reflexão lunar é a última, não é novidade, já fazem 30 anos que os radioamadores fazem reflexão lunar, só que hoje, com os modos digitais, com os softwares que são utilizados, é mais fácil de fazer essa comunicação. Ainda assim, continua, logicamente, um grande desafio. Enfim, existem diversas atividades do radioamadorismo que mantêm ele atual e que servem para quem quer se divertir um pouco e fazer tudo isso com seu próprio rádio. Ter assim fontes inesgotáveis aí de passatempo e de diversão. Muito bem, se alguém se interessou pelo radioamadorismo,
Como começa? Eu tenho a seguinte sugestão. Entra no site da Labre, os links estão passando aí embaixo no vídeo, e também dá para achar no Google, que é a Liga de Radioamadores Brasileiro, tem muito material lá, tem várias instruções de como fazer, manuais, link de outros radioamadores que estão dispostos a ajudá-lo. Também os grupos de radioamadores, eu pus aqui o link do Araucária DX Group, mas também poderia ter do Rio DX Group, só não deu tempo de colocar ali. Mas, enfim, no Araucária tem aí mais de 300 membros do Brasil, mais de 100 membros internacionais, que estão aí dispostos a ajudá-los, aí se está interessado a ser radioamador. Dá uma olhadinha no site da Araucária, vê se você conhece alguém lá e entra em contato. Pode ser comigo também, pode entrar em contato. Na Anatel tem esse site que está aqui, que é o procedimento para obter o certificado. Todo radioamador tem que ter um certificado, e para isso tem que passar uma provinha que hoje é online, ali na Anatel. Então não tem nenhuma dificuldade, basta querer estudar ali o materialzinho para saber o básico, né, o que pode e o que não pode fazer no rádio, e entrar lá. Existe ainda a Associação de Radioamadores do Paraná, um grupo de radioamadores muito atuante, vale a pena conversar com eles ali. Tem o um site, desculpa, não pus o site aqui, mas tem o um site também na internet. Eu entrei em contato com qualquer radioamador que você conheça. Eu acho que, se alguém está interessado, entre em contato, que é bacana. A diversão é garantida, né? Para quem gosta. Muito bem, o que eu queria falar hoje basicamente era isso aí, algumas questões conceituais. Espero que tenha podido me exprimir. Estou à disposição aí para qualquer dúvida, aí, qualquer o que necessitar. Então, o delay, o ministro está voltando aí para me socorrer. Obrigado aí pela apresentação, professor. Muito bacana. E o Alexandre chegou também, né? Ele não estava no começo da live stream. Agora, presente você também agora, Alexandre. Muito bem, Oxal. Acho que ele está mutado ainda. Mas é interessante ressaltar que... Ah, ele desmutou agora. Beleza. Daí, Alexandre, beleza? Beleza, Vinícius. Beleza, professor. Tudo bem? Como é que tá? Bom, tranquilo. Bem, uma coisa que é muito interessante é que em muitas palestras a gente vê aquela janela do espectro, né, das ondas eletromagnéticas. Isso é muito importante porque é sempre muito bom a gente dizer que a luz visível é uma onda eletromagnética. Isso às vezes choca as pessoas, né? Parece meio contraintuitivo. E eu queria perguntar para o professor sobre como é que é aquela técnica de radioamadorismo que você utiliza a Lua como satélite especificamente, né? O professor chegou a fazer isso? Eu estou começando a fazer. Para que isso aconteça, você tem que ter o máximo cuidado em tudo. Por quê? Porque a distância é muito grande e o sinal que volta é muito pequeno e está no meio do ruído. Então, No para caso, que isso é de 15% aproximadamente, né? é isso, e mais a Do que perda que tem volta. espaço livre, que é gigantesca. Então, basicamente, você tem que ter a melhor antena que você puder. Eu estou usando duas antenas de 14 elementos cada um, fasadas, né, que é uma técnica que a gente utiliza para aumentar o ganho da antena. São uns monstrengos de 7 metros de comprimento cada uma, e você ainda tem que levantar a antena e fazer ela ir para um lado e para o outro. Eu montei também para isso uns amplificadores de baixo ruído, que é um equipamento para você amplificar o sinal já na antena, para evitar a perda do cabo no sinal da recepção. E já estou conseguindo escutar as pessoas que transmitem para a Lua. Agora, o meu próximo desafio é conseguir transmitir também para a Lua, porque para transmitir para a Lua é necessário ter uma alta potência e uma frequência bastante alta. E esses equipamentos você não acha, no Brasil não tem para vender. Então eu comecei a montar um kit para ter esse amplificador, né? Aproveito que eu gosto de eletrônico, eu sei mexer com eletrônico, então estou me divertindo montando esse kit também e fazendo tudo funcionar. Ainda vai mais algum tempinho até que tudo isso funcione. A opção seria comprar algo pronto, mas hoje em dia, aqui no Brasil não se vende, e importar uma coisa assim é relativamente caro. Mas dá para fazer, dá para. Então, o próximo desafio é transmitir. Depois que tiver isso aí funcionando,
A gente pode organizar uma live lá e fazer uma comunicação lunar. Existem vários radioamadores brasileiros, talvez até, eu coloquei até no grupo aí do pessoal essa live, talvez alguém esteja aí assistindo, que já estão fazendo de forma habitual e com muita competência a reflexão lunar, tá? Então, inclusive um radioamador colega nosso foi pioneiro na América do Sul, era o Donald Murden. Ele faleceu, infelizmente, ano passado já. E ele foi o pioneiro. Há 30 anos atrás, nós temos, se você procurar no YouTube, você vai ver entrevista dele na RPC, na Rede Globo, né? Falando sobre reflexão lunar. Há 30 anos atrás. Ele morava ali em Campo Largo e tinha uma chácara ali. Enfim. Então, não é novidade nenhuma, mas é um grande desafio. São poucas pessoas que estão fazendo isso. Professor, temos uma pergunta no chat do YouTube aqui, John Miller. Ele pergunta: em alguns casos, há interferências, sinais, mesmo com rádio desligado, as chamadas TCI. O professor sabe alguma coisa a respeito disso? Interferência com o rádio desligado. Não, com o rádio desligado eu não conheço. Aí realmente não conheço. Com o rádio ligado, daí logicamente você pode tanto sofrer interferência como interferir nos outros, né? Mas com o rádio desligado, as chamadas TCI. Não, realmente não, esse termo não conheço, tá? Então, com o rádio desligado, não conheço. Desculpe, John. Tem mais alguma pergunta lá? É, tem a pergunta da Laísa, que é se há a possibilidade desse meio de comunicação mudar para outros. É, eu imagino que você esteja perguntando o seguinte: meio de comunicação via rádio é um meio de comunicação que você usa duas antenas e usa o espaço livre para comunicar entre elas. Hoje, o que está substituindo o rádio em várias aplicações comerciais, isso é visível, é a fibra ótica. Apesar da dificuldade de você ter que passar fibra nos postes ou enterrar as fibras, a fibra ótica tem uma grande vantagem. Primeiro, que ela não sofre interferência, porque ela é confinada, né, dentro do cabo ali. E a vantagem também da fibra ótica é como ela trabalha com frequências muito elevadas, porque trata-se de ótica, de luz, você consegue trafegar uma grande quantidade de dados. Então, digamos, a migração desse meio de comunicação para outro já ocorre, já há muito tempo, e é a fibra ótica. Antigamente, todos os links de telefonia, quer dizer, para você falar por telefone em diversas localidades do interior, principalmente no interior, né, eram todos feitos via rádio. E hoje em dia, tudo feito via fibra ótica. Então, a fibra ótica, acho que é quem substitui hoje, para aplicações comerciais, os rádios. Algumas aplicações não tem jeito. Por exemplo, aplicação espacial, comunicação espacial com regiões muito remotas, onde não seria economicamente viável instalar a fibra ótica, daí sim, o rádio continua sendo uma boa alternativa. Para complementar também alguma coisa sobre isso, a gente tem um mercado crescendo bastante com dispositivos móveis e a internet das coisas. Então, eu acho que o rádio ele não vai ser desbancado tão rápido assim. Internet das Coisas é uma aplicação fantástica, onde você pode colocar em qualquer dispositivo, numa roupa, que eu chamo wearable, ou você pode colocar num dispositivo. Eu tenho alunos que fizeram, por exemplo, um sistema de irrigação de plantas, remoto, à distância, para você usar quando você está viajando e irrigar a planta do seu apartamento, e você programava em um aplicativo ainda a taxa de irrigação. E eles usaram um rádio para comunicação, né, que é o Internet das Coisas. Então, existem aplicações interessantíssimas que estão acontecendo hoje via rádio e via IoT, porque o rádio é um meio de comunicação hoje muito barato. Ele ficou muito barato. Existem muitos chips, muitos circuitos integrados de rádio, muitas tecnologias onde você consegue construir um rádio facilmente. Temos outra pergunta no chat do John Miller. Ele pergunta se a internet do Elon Musk via Starlink, ela usará alguma frequência específica? A ideia do Starlink é uma rede de satélites, né? Então,
todas essas frequências de comunicação via satélite são normatizadas no mundo inteiro. Sim, então haverão, sim, frequências específicas. A ideia deles é usar satélites de baixa altitude, de maneira que o teu dispositivo consiga alcançar o satélite. Eu só não sei dizer qual que são, mas são frequências normatizadas, sim, tá? Tem que ver qual que... Porque tem várias que você pode falar com o satélite. Por exemplo, eu faço comunicação via satélite, com radioamador, na frequência de 144 MHz. Ali é possível. 146 MHz, 440 MHz, mas também eles devem usar uma frequência mais alta ali. Na faixa de gigahertz. Eu não sei dizer qual que eles vão usar, porque acho que não sei se isso já está disponível ou não, essa informação. E aí tem a pergunta do professor José Ricardo, e foi inclusive meu professor do técnico, José Ricardo Alcântara. Essa pergunta é boa aí, porque tem muita ficção científica. Só ler a perguntinha, caso alguém... Se bem que está escrito, né? Mas, quanto tempo um sinal... quanto tempo um sinal pode sofrer reflexões e possivelmente ser recebido muito tempo depois? Dias, meses, esporadicamente? É real essa situação? É interessantíssimo. Vamos fazer um paralelo, porque essa pergunta é muito curiosa. Se você pegar a luz das estrelas, a luz é um sinal de rádio, né? E você tem, a gente observa aí, vocês sabem melhor que eu, vocês observam estrelas que você está vendo a luz emitida há milhões de anos atrás. Então é um sinal de rádio que foi emitido há milhões de anos atrás e você consegue enxergar a luz. O limite é aquele fóton, né? Poder excitar a retina, poder excitar o sensor que está sendo usado para capturar aquela luz. Então o limite, digamos, na luz, porque ela tem essa dualidade onda eletromagnética e quanto, né, de energia, que é o fóton. Então, é um fótonzinho poder chegar ali no sensor, você dizer, ó, recebi a luz daquela estrela que foi emitida milhões de anos atrás. Em sinais de rádio de frequências mais baixas, tem um probleminha um pouquinho mais sério, que é o seguinte. Digamos que uma estrela que está a 50 milhões de anos-luz atrás emitiu um sinal de rádio, que nem a gente continua emitindo sinal de televisão, né? Imagine um alienígena lá, um ET, vamos dizer, 30 anos-luz, se é que isso é possível, de distância da Terra, estar captando nossas novelas da Globo emitidas 30 anos atrás, né? Seria uma coisa assim. Bom, por que que isso, com a tecnologia atual, não seria possível? É possível com a luz, porque nós usamos dispositivos óticos para isso, mas não é tão fácil com o rádio. Pelo seguinte, as potências que nós transmitimos hoje, mesmo que seja na faixa de kilowatt ou megawatt, são muito pequenas para uma onda de rádio que vai se propagar pelo espaço e vai ser recebida vários anos-luz depois. Por quê? Porque a perda no espaço livre é proporcional à distância. E os sistemas de recepção atual, que são sistemas eletrônicos e não óticos, nós estamos falando de luz, de estrelas, estamos falando de sistemas óticos. Os sistemas, e ainda mais, os telescópios mais modernos, eles usam, as câmeras CCDs dos telescópios usam um resfriador, né? Para baixar a temperatura da câmera. Os sistemas de rádio também usam. Se depois de vier a fazer aquela palestra sobre sondas espaciais, os receptores da Voyager, não na Voyager, mas os que estão em Terra, eles usam sistemas de resfriamento com nitrogênio líquido para baixar a temperatura da antena, do receptor, do amplificador de baixo ruído, de forma a diminuir o ruído de recepção, que é causado não lá longe, mas no circuito que está recebendo. Então, veja bem, o grande problema é o seguinte, imagine alguém falando lá longe, e esse sinal chegando tão fraco aqui devido à distância, que o ruído que eu tenho sendo gerado aqui, na minha antena, é muito maior, não é um pouco maior, é muito maior do sinal que eu estou recebendo. Então, a tecnologia que nós temos hoje impede que a gente consiga discernir esse ruído, esse sinal, do ruído presente. Tá? O grande problema é esse. Quando nós falamos em sinais de rádio,
O grande problema é a relação sinal-ruído. Teoricamente, com ruído nulo, o que é impossível com a eletrônica atual, não vamos entrar nesse detalhe, mas é impossível, né? Porque ruído é o KT, né? É proporcional a vários fatores lá. Mas, enfim, com a tecnologia atual, é impossível escutar. Mas, digamos, uma tecnologia em outro local, aí com, né, em outro planeta, digamos, que conseguiu chegar no ruído zero, eu acho que ele conseguiria sim. Agora, veja bem, nós escutamos, sim, ondas eletromagnéticas de rádio emitidas há vários anos-luz, quer dizer, há muitos anos atrás, por outros planetas. Mas aí são, por exemplo, sei lá, pulsars, quasars, enfim, aqueles binários, enfim, aquelas estrelas que emitem radiação de altíssima intensidade. É uma coisa que nem a energia toda da Terra não seria gerada no mesmo instante, seria suficiente para emitir uma onda de rádio daquela intensidade. Então, como aquelas ondas são de altíssima intensidade, elas chegam aqui muito fracas, mas elas chegam ainda com uma intensidade maior do que o ruído. Daí pode. Então, a resposta seria o seguinte: se você conseguir emitir uma onda com uma intensidade suficiente para se propagar por diversos anos, refletir em algum lugar e voltar aqui depois, então sim, seria possível você escutar essas ondas de rádio tão antigas, mas teria que ter uma energia de transmissão muito, muito forte. Tá, gostei da É, eu imaginei que talvez fosse possível, né? Porque tudo que refletir, né, na ionosfera, você vai conseguir captar em algum outro ponto da Mas é Terra, né? muito rapidinho, isso é instantâneo, a velocidade da luz, então você não. É, mas aqui, por exemplo, né, a gente tem a fibra ótica que a luz ela reflete dentro da fibra, né? Você tem o índice de reflexão total, né, que ela pega com o ângulo certo para ela refletir tipo reto, entre aspas. Ela reflete meio que na horizontal. É, eu imaginei que talvez fosse possível assim ele refletir um sinal refletir na ionosfera e daí ele, por exemplo, começar a espirar lá, mas acho que seria impossível, né? Ah, sim, não, é possível, sim. Eu já me aconteceu no radioamadorismo, na época da alta do ciclo solar, quer dizer, a ionosfera está refletindo, que é uma beleza, tá? Na alta do ciclo solar, e em situações bem específicas, deu transmitir e escutar o meu eco. Entende? É uma coisa muito breve, mas você escuta o teu eco. Quer dizer, o teu sinal, ele deu a volta no mundo, chegou por trás da antena Chegou lá, pela e nuca. depois novamente. Isso acontece de forma bastante esporádica, mas é muito rápido esse eco ali, é milissegundos, sabe? Uma coisa, enfim, mas acontece assim. Esse sinal vai ficar se propagando. Tudo que você transmite vai ficar se propagando, só que ele vai, porque veja bem, Tem as uma onda de perdas, rádio né? é o movimento dos elétrons. Você está fazendo os elétrons ali vibrar, e você está ionizando e transmitindo onda eletromagnética. Quando ele reflete na ionosfera, ele faz esse movimento dos elétrons, porque são os elétrons livres da ionosfera que refletem a onda eletromagnética. Vai chegar uma hora que a intensidade dessa onda vai diminuindo tanto que ela não é mais discernível, não é mais captável, não é mais relevante. Ela se mistura junto com o ruído térmico dos elétrons da ionosfera e do teu receptor lá e não é mais distinguível. É que nem a voz, né? Quando você fala, ela não, tua voz, ela vai diminuindo, né, a intensidade. Recua, mas A vai ter a título de perda do ambiente. Exato. Curiosidade, o professor comentou sobre se é possível receber sinais de outros planetas, assim, a gente consegue receber e identificar sinais de rádio de Júpiter com um projetinho relativamente simples que você encontra Legal. facilmente na internet. Então é bem legal. Sol, gente, também, né? Do sol a E aí, gente agora? consegue fazer a mesma coisa também. Dia nublado. Tá. Como é que é a pergunta? Não, só foi um comentário, professor. Ah, tá. Não, tem uma faixa, né? Mas é interessante. A chuva, o dia nublado não afeta muito. Mas a chuva, por exemplo, afeta as faixas de frequência na faixa ali de 10 GHz, porque é mais ou menos a frequência de ressonância das moléculas de água. Então, links de comunicação nessa faixa de 10 GHz são afetados pela chuva.
frequências maiores ou menores não são tão afetados, ou quase nada afetados. Tá? Outra coisa interessante, você falou de Júpiter. Hoje em dia, existem muitos rádios chamados SDR, Software Defined Radio, que é um rádio que você liga no USB do computador e tem a entrada da antena. Alguns até transmitem também. E é um rádio barato e funciona maravilhosamente bem para você receber de zero até alguns gigahertz. Então, para quem está interessado nessas experiências, até de radioastronomia, é uma boa dica, viu? Você pesquisa ali no Mercado Livre, no Google, enfim, no AliExpress. SDR. Vai vir um monte e tem muita coisa bacana para você fazer ali, tá? SDR. Você espeta na, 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 no... Tem, ali tem já software prontos para você receber transmissões de avião, esses links de telemetria de avião, satélites de tempo, né? O weather, satélites de tempo, enfim. E tem aplicações de astronomia também. Como eu não sou assim, o entendido da astronomia, não sei dizer exatamente quais aqui, mas com certeza esse pessoal que está escutando de Júpiter aí, deve estar usando o SDR. Tá? Então é uma boa dica aí para vocês que estão querendo fazer alguma coisa em radioastronomia, acho que vale a pena. É, sim. É interessante ressaltar que todo radiotelescópio, né, na verdade, ele é uma antena gigante. Não, às vezes não necessariamente gigante, mas pelo menos tem que ser específica para a frequência ou para o campo de frequências que você vai querer pegar, né? E foi interessante que o professor comentou sobre os quasares, né? E eles acho que são bem fáceis de captar, porque eles são numa. Eles têm uma periodicidade muito específica, né? Se você souber, tiver no local certo do planeta e se conseguir predizer, assim. Mas tanto que isso era um mistério para quem ouvia na época, né? Ouvia não, né? Captava na época, porque ele era muito, não é cadenciado a palavra, mas ele tinha uma frequência muito específica. Não só a frequência de transmissão, mas a frequência de ocorrência, porque às vezes vem de uma rotação, né? Aí você tem algo tipo rotacionando assim, o sinal sendo, ele tá sendo enviado assim, você tá pegando tipo aqui, e depois aqui de novo, depois aqui. Isso acontece numa frequência de, sei lá, uma em uma hora, ou em meia hora. Não, e existe um fator muito interessante que nos ajuda muito. Com equipamentos amadores a receber sinais débeis ou fracos, por exemplo, o sinal do quasar. É uma situação muito interessante. A atmosfera terrestre, ela pode servir como um amplificador. Ela pode servir como o sinal que entra rasante a atmosfera terrestre, que vem de uma fonte extraterrestre, né? E entra na atmosfera terrestre como um sinal refletido da Lua ou de origem do quasar, ou talvez até de Júpiter. Se você pegar o momento exato que o teu horizonte está alinhado com a fonte de sinal lá distante, você ganha quatro vezes no ganho da tua antena. A gente diz que ganha 6 dB. Na realidade, isso aí é aumento de quatro vezes no ganho da tua antena. É bastante. E às vezes é a diferença entre escutar o tal do sinal e não escutar. Então, eu acho que é bem possível fazer algumas experiências bacanas, né, com radioastronomia utilizando equipamentos caseiros, equipamentos ao acesso de qualquer cidadão normal, né? Sem uma fonte de recurso inesgotável. Sim. E a gente comentando sobre a pergunta anterior, né? Que na verdade eu achei que era parecido, porque o tema central da pergunta era a gente receber uma transmissão antiga, entre aspas, né? Tipo, ela foi transmitida há muito tempo e a gente recebeu ela agora, entre aspas. E ao que me parece, a radiação cósmica de fundo entraria nesse tipo de tema, porque são os ecos da formação do universo, né? Que chegam até a gente, né? Então, são coisas que aconteceram há muito tempo, né? Muito, muito, muito tempo, que a gente consegue captar e interpretar de algumas formas, como sendo Isso, exatamente. diversos fenômenos astronômicos. Isso a gente tem, no caso, toda a live stream com o professor Rubens, que ele abordou o tema mais profundamente, assim. Então, para quem se interessar por isso, dá para pesquisar lá também. E uma pergunta pessoal, na verdade, que, por exemplo, programas de TV que estão saindo agora, tipo, estão entrando a hora agora. Eles estão tipo escapando do planeta e propagando-se, certo? Veja bem, a ionosfera, ela não reflete esses sinais, porque a televisão é uma frequência muito alta. Só que as antenas têm uma direção, horizontal à Terra. Só que a onda de rádio vai adiante. Se você
Eu acho que na estação espacial, se você deve captar alguma coisa ali facilmente, tá? E Pegar esse essas ondas BT. estão diminuindo. Só que a intensidade é muito baixa, né? Então, para É você isso que eu ia perguntar, assim. essa é a dificuldade, a intensidade vai ficando tão baixa que você não escuta. Imagine o seguinte, é a mesma analogia com a voz humana. Todo mundo, os 6, 7, 8 bilhões, sei lá quantas pessoas tem no mundo hoje, mas nessa 6 bilhões tinha algum tempo atrás. Estão falando. Alguns estão dormindo, outros estão mais quietos. Mas, enfim, deve ter, nesse momento, vamos dizer, 1 bilhão de pessoas falando. Tá? E você não escuta esse murmurinho, né? Porra, 1 bilhão de pessoas falando no espaço confinado com o nosso planeta. O que aconteceu com a voz de todo esse povo? Ela é atenuada, ela é absorvida, ela vira ruído, vira. Enfim, chega uma hora que não se transmite, que não, não, a intensidade é tão baixa que você não escuta. Então, com essas ondas de rádio, não é que é impossível você escutar. É possível, mas é tão baixo que você vai ter que ter um ouvido, né, ou um equipamento de rádio tão avançado, que hoje a nossa tecnologia não existe. Não quer dizer que não venha a ter no futuro. Não há nenhuma impossibilidade física, mas tem que ver que há limites para tudo também, né? Sim. Falando em física, professor, a gente tem mais uma pergunta da Laísa. E ela pergunta se esse meio pode ser extinto. Eu acredito que ela está falando sobre o meio de Não, propagação das extinto não, ondas de Laísa, rádio. porque a onda de rádio, o difícil é segurar ela, sabe? O difícil é segurar. Hoje em dia você gasta muito mais se você não quiser que a onda de rádio entre na tua casa do que fazer com que ela se propague, porque ela se propaga até no vácuo. Então, não, extinto não, porque o vácuo é nada, né? O vácuo já não é nada, já é o extinto. Então ela se propaga no extinto. E sem contar na, por exemplo, se fosse contar a extinção como a gente parando de usar ela, é muito complicado porque até o cartão de ônibus, né, ele é RFID, então ele funciona por radiotransmissão. Talvez a. Enfim, muitas aplicações, né, às vezes a gente nem se dá conta, mas a gente está usando frequência de rádio o tempo todo, A não ser em que a. diversos elementos. Veja bem, a tecnologia vai evoluindo e a utilização dessa tecnologia para determinadas aplicações também vai evoluindo. Então, por exemplo, antigamente todo mundo usava rádio para telefonia. Hoje em dia, todo mundo usa fibra ótica para telefonia, estou falando das operadoras. Só que antigamente não tinha telefone celular, e hoje em dia todo mundo tem um telefone celular. E telefone celular é rádio. Então, o rádio hoje se usa muito mais e cada vez mais do que antigamente. Para algumas aplicações, por exemplo, a fibra ótica substituiu o rádio em transmissão de dados, coisas assim. Mas o rádio continua mais presente ainda com IoT, telefonia. Então, eu digo que vai se transformando. Tem aplicações para tudo e tem necessidades para tudo. Elas vão se transformando com o tempo. Extinto, eu não acredito. Eu acho que ainda vai muito tempo essa tecnologia. Professor, uma pergunta pessoal. No negócio lá de transmissão, de retransmissão lunar, a gente não podia usar um interferômetro para melhorar a qualidade do sinal? Olha, não sei dizer, eu tenho que pesquisar, não sei dizer. Eu acho que nunca vi ninguém usando um interferômetro para isso. Qual a razão? Aí eu também não sou especialista em interferômetro, tá? O que eu vi já, aplicações com interferômetro, é mais para medir distância. Não sei se eu estou falando uma grande bobagem, hein? Distância entre a Terra e a Lua, essas coisas assim, eu sei que o pessoal andou usando alguma coisa assim com laser, né? Fizeram a reflexão do laser para medir com precisão milimétrica a distância entre a Terra e a Lua. Eles refletiram naqueles refletores que os astronautas deixaram, né? Os russos, os russos, Que não, a astronautas, Apollo a deixou os russos, sonda né? russa deixou lá, e alguns da Apollo também. Então isso já foi usado com sucesso com interferômetro para medir distância. Mas não, eu acho que não ajudaria a parte da comunicação que o radioamador faz entre a Terra e a Lua, porque ali o que ajuda é o seguinte, é ter a antena com maior ganho possível, porque a antena de maior ganho, ela concentra mais o sinal naquela direção, e
recebe menos interferência do ruído que está por aí em volta. Então, usar a melhor antena possível é o que mais ajuda. Então, na internet tem uns malucos aí com umas antenas fantásticas. Mais de um radioamador que tem um conjunto de antenas, com 36 antenas, todas ligadas juntas, e essas antenas, elas se movem com um tratorzinho. Tem um sistema mecânico que tem um tratorzinho que leva essa antena, que gira a antena, entende? É um trator, não é um rotor, é um tratorzinho que gira a antena. Porque a Lua, ela se movimenta muito lentamente, ela demora meio dia, basicamente, para fazer o trajeto dela. Então, o cara vai lá, cada meia hora, dá um puxão no tratorzinho e vai acertando as antenas na direção da antena. Então, tem maluco para tudo. E o grande negócio para comunicação lunar é ter antena boa. E isso é fundamental. E uma pergunta, professor. O senhor estava montando um setup para conseguir fazer uma reflexão lunar, né? E qual que é a potência que o professor está planejando para o seu setup? Assim? Qual que é a potência necessária pelos cálculos que você fez no momento? Aí tem aproximadamente. A potência, a necessária é 1 kW. Eu poderia, se eu tivesse um conjunto de antenas melhor, poderia ter sucesso com menos potência. Para as minhas antenas, o que se usa, o calculado e o que é o desejável, é 1 kW. Mas, de qualquer maneira, eu não poderia passar de 1.500 watts, porque a legislação brasileira, no mundo inteiro, me impede de usar uma potência superior a essa. Eu não tenho direito de colocar mais potência lá, né? Porque a legislação impede. Então, mas eu estou planejando 1 kW, e 1 kW é o que a maioria tem usado para isso. Professor, a gente tem mais uma perguntinha que chegou no chat do YouTube. O Conrado, ele pergunta se ruídos gerados por outros eletrônicos atrapalham na comunicação via radiofrequência. E existe algo que fiscaliza isso? Tem. Olha, é o que mais atrapalha. Puxa, Conrado, para nós é o... Para quem é radioamador, é o terror, é ruído. E agora, com lâmpada de LED, Outra lâmpada de LED, tem muita lâmpada aí de má qualidade, umas lâmpadas que não tem nenhum controle de qualidade, que emitem um ruído que nos deixa surdos no rádio, porque, enfim, você escuta tanto ruído que assim para baixo. Tem fontes de ruído que é tipo carregador de celular, tem alguns que emitem ruído, fontes de computador, algumas emitem ruído, esses fios em poste com isolador, aqueles isolador que tem no alto dos postes, quebrados, aquilo emite ruído. Então, emitir ruído é uma coisa muito fácil para um equipamento que não está homologado. Existe sim, a Anatel faz essa fiscalização, existem limites de emissão de ruído para qualquer equipamento eletrônico feito, mesmo que não seja equipamentos de rádio. Se você comercializa ou fabrica um equipamento eletrônico que emite ruído interferente, você pode ser multado pela Anatel, tá? E a Anatel age sob denúncia. Então, se você está sendo interferido por algum equipamento eletrônico, você tem que localizar a fonte dessa interferência, falar com o responsável por aquele equipamento, e ele tem que arrumar, ele tem que resolver aquilo. Se ele não resolver, você tem o direito de chamar a Anatel, e a Anatel tem o dever de fazer a fiscalização, e ela faz, sabe? Hoje eu só tenho rádio da minha chácara. Antes eu morava em casa e tinha na minha casa aqui em Curitiba. Hoje eu moro em apartamento, mas tem um chácara. Mas quando eu tinha casa em Curitiba, o vizinho chamava a Anatel a cada 6 meses, porque disse que eu interferia na televisão dele. Interferia mesmo, acontece, né? A televisão dele era um fio todo enferrujado, um parafuso que não dava contato, então qualquer coisa interferia naquele sistema dele. Enfim, a Anatel ia lá, fiscalizava, estava tudo certo, enfim, dizia para o vizinho que estava tudo certo, mas vamos fazer o quê? Eu tentei ajudar, a melhor situação é conversa. Tinha um outro vizinho que eu interferia, eu fui lá e coloquei ferrite em tudo que é cabo de força dele. Resolveu o problema, então não tive problema com aquele vizinho, mas ele me permitiu ajudá-lo, né? Que é sempre a melhor situação. Então tem quem fiscaliza, e a Anatel, ela vai lá, ela fiscaliza mesmo, e ela age sobre denúncia, mas você tem que dizer onde que está o interferente. Se o problema for um poste da Copel,
entre em contato com a Copel, identifique o poste, diga que você tá que ele está sendo interferido, tente dar o máximo de informação possível, e eles mandam a equipe lá e trocam o isolador, eles fazem um serviço bacana. Então, tem que ir atrás, você tem que ajudar os organismos a ajudar. Eu sempre tive muito boa vontade, por exemplo, da Copel, que é o maior interferente hoje aí que existe, basicamente. E às vezes que eu pedi para eles trocarem, arrumarem alguma coisa, demora um pouquinho, uma semana, 10 dias, 15 dias, mas eles vão lá e trocam. Tá? Então isso acontece. Eu tive contato uma vez com um professor que ele tinha um rádio de ondas curtas e eu achei bem bacana, assim, que a gente estava ouvindo transmissões do mundo inteiro mesmo. É isso mesmo. E o professor teve, já conversou com o pessoal da área específica do ondas curtas, assim? Tem algum radinho de ondas curtas? Claro, o radioamador são ondas curtas. Se você pegar, por exemplo, aquela frequência que eu falei ali de 14 MHz, que são 20 metros, é uma frequência de ondas curtas. Eu falo o mundo inteiro nessa frequência. Tá? Então, a gente usa uma faixa de frequência chamada HF, de High Frequency, que é a mesma as faixas de frequência do chamado ondas curtas. E daí, no meio das transmissões que a gente escutava, que era tipo ou música ou programas de TV, assim, né, em diversas línguas, que era divertido, tinha algumas transmissões que eram ou telegrafia, né, ou que era, como é que é, esses sons gerados eletronicamente, sabe? Dizendo, tipo, números, assim, aleatórios. E daí, fico pensando que muito conspiracionista deve, às vezes, ficar ligando o rádio e tentar achando isso. Tem os chamados radioescutas. Os radioescutas é um grupo de pessoas aí que são aficionados por identificar esses diversos tipos de transmissão. Eles têm na internet catalogados. Tem coisas curiosas como radares, por exemplo, nessa faixa de frequência. Tem um radar russo aí que é famoso. Quando eles ligam aquele radar lá, atrapalha o mundo inteiro, porque às vezes o radar russo atrapalha a comunicação em alta frequência aqui no Brasil. Facilmente se identifica ali na faixa de 40 metros. Mancada. Então, não, é de propósito mesmo. Tem um radar, é interessante, olha, tem um radar francês que transmite em 139 MHz, em altíssima potência, e o objetivo desse, e a gente escuta esse radar francês refletindo o sinal dele na Lua e chegando aqui. Então, é interessante. Esse radar, ele foi feito, eu esqueci o nome aqui, se eu lembrar até o final da transmissão eu digo, mas ele foi feito para identificar lixo espacial ou objetos na órbita do planeta. Então, ele transmite pulsos rápidos nessa faixa de frequência de 139 MHz, é um sistema de antenas toda em fase, e a reflexão dos pulsos, como ele tem uma matriz de antenas, ele consegue identificar de onde está vindo. E com isso ele consegue identificar o objeto e catalogar todo objeto que tem no espaço. Lixo espacial, satélite, nada passa desse cara. Então, se for metálico, reflete, e esse radar capta. E o interessante é que os europeus conseguem, via esse radar, ver a reflexão também de outros dos mesmos objetos. E para nós ele serve como um beacon para saber como é que está o nosso sistema de recepção lunar, porque quando você lembra que eu falei que a atmosfera, né, ela favorece a transmissão. Então, quando esse radar está alinhado com a Lua, a posição da Terra está alinhada com a Lua, então ele transmite na Lua e volta. E quando a Lua também está visível aqui para nós, quer dizer, na França e aqui para nós, a gente consegue escutar o eco desse radar muito fácil, é um eco bem distinguível lá. Então é outra curiosidade que os radioescutas gostam de fazer também. Professor, nesse assunto a gente consegue interceptar comunicações codificadas, comunicações militares, mas Interceptar geralmente. você consegue, porque está aí o problema, é que você não vai conseguir decodificar nunca esse negócio, a não ser que você seja um hacker dos bons ali, mas isso aí é meio ficção científica. Você pega um Não, mas deve ter fórum de gente que faz isso, sim. Se eu procurar código de bem. criptografia de 512 bits, aí num código que varia com o tempo, um abraço. Em 100 anos você não. Por exemplo, um código de. Eu não sei agora como é que está, mas uns 6, 7 anos atrás, eu tive que provar para uma empresa que um código que a gente usava de 128 bits só era craqueável, na melhor das hipóteses, em 100 anos, com um determinado poder computacional. Então, imagine isso, 128 bits. Imagine os 512 que eles usam hoje, como isso.
SH-512. É, 3 mil anos. E o militar ainda foi feito por... Então, captar você vai, mas você não vai fazer nada com ele. Vai ser um monte de ruído lá que não, não vai te ajudar em nada. A não ser que realmente o militar seja bem fraquinho. Eu não acredito, os caras são bons. Chegou mais uma pergunta, professor, no YouTube. John Miller pergunta se o senhor teria alguma mensagem para mandar para europeus conspiracionistas que queimaram antenas 5G por causa do vírus. É risada, né? Não tem. Esse negócio de rádio é muito interessante, John. Eu me lembro, já que eu instalei a antena de rádio da minha casa, eu morava num bairro aqui em Curitiba, acabei de pôr a antena, não tinha nem ligado o rádio ainda. Meu vizinho da frente apertou a campainha e falou assim, ô, o senhor pôs a antena aí? Pois é, pois. E meu controle remoto do portão parou de funcionar. Quer dizer, e aí? Não tinha nada a ver, mas ele olhou a antena e achou que já estragou o controle remoto dele. Então o pessoal tem muita fantasia, né? Muita teoria da conspiração. É que você falou mesmo, é conspiracionista. Às vezes eu acho que é até por diversão, porque... eles não podem ser tão ignorantes assim, é para se divertir. Eles lançam uma maluquice dessa e vê se pega, daí vão firmando até o fim. Lá. Paciência. Inclusive, a gente teve uma live que foi falado sobre conspirações e movimento antivacina, terraplanismo. Fake news também. Legal, bacana. A gente não pode... muito subestimar, assim, o poder dos ignorantes, porque a gente tá vendo o movimento antivacina agora falando que as doenças são causadas por vacinas, a gente tá vendo terraplanistas. Nossa, isso, cara. Olha, tudo dá para entender, mas terraplanista é a cerejinha no bolo, né? Você tem foto, tem vídeo, tem o pessoal que se sobe no... sei lá, enfim, tem jeito para tudo. Não dá para entender. Ver, tipo, que se você for pegar um modelo terra plano, ele também não vai escalar para, por exemplo, radioamadorismo, né? Se um terraplanista falar, terra plana, fala, cara, tenta ser radioamadorista, radioamadorista por um tempo e ver se, tipo, o que você vai constatar lá corrobora um pouco com a terra plana, e eu acho que não, pelo menos. Cara, a quantidade de relações que a pessoa vai ter com a astronomia e com o eletromagnetismo, ela vai ter uns problemas explicando isso numa terra plana. Tem gente estacionária, fala, como dizem. É só olhar para a Lua, pronto. Está lá a Lua, com a bola redondinha, qualquer telescópio vê ela girando. Cara, não tem sentido. Mas, nota a tridimensionalidade nela, né, no telescópio. Bem, e em geral eu acho que a gente vai ficando por aqui, né? Já são 8h40, a live já tá aí com 1h50 de duração. Mas, é claro, a gente pode fazer mais lives com o professor, né? O professor fez uma palestra sobre comunicação de sondas espaciais, a gente pode chamar também para esse tema e muitos outros. Viu? Sobre as sondas espaciais é muito curioso, bem bacana. Uhum. E daí, na semana que vem, gente, nós não vamos ter live porque é feriado. Daí, optamos por não fazer live específica, né? Mas a gente vai trabalhando aí no cronograma e mandando as próximas lives, né? No Facebook e no nosso Instagram. Então, para quem tá assistindo a gente aí, já põe o like aí no vídeo. Eu devia ter pedido já no começo da live, mas esqueci. Então, para quem tiver aí, dê like no vídeo, que isso ajuda a gente. Compartilhe, né? Lembrem que a gente tem todas as lives passadas no canal do YouTube, então, quiserem usar, né? Quiserem, esqueceram alguma coisa live passada, vão lá assistir. E, bom. Lembrando também que a gente tem canal no Facebook, no YouTube, no Instagram, também tá passando aqui embaixo. Vocês podem entrar em contato sugerindo temas para lives, tirando dúvidas, qualquer coisa que vocês queiram. Então a gente gostaria de agradecer a todos que ficaram todo esse tempo ouvindo a gente e fazendo perguntas, interagindo com a gente. Gostaria também de agradecer muito ao professor Luciano. Professor, muito obrigado por ter aceito o nosso convite. Obrigado, professor.
Eu que agradeço, Derlei, Vinícius, Alexandre, todo o grupo do Caltech estão fazendo um trabalho excepcional ali. Parabéns e conto sempre com o meu apoio, tá? Obrigado, na verdade, para encerrar, professor, tem uma última perguntinha ali do Márcio Vilela. Tá. Fica rapidinha de responder. O Derlei coloca ali na tela. É, Márcio, bem-vindo ao time, né? Funcionar por causa da minha antena para 40. É, não dá, né? É, bem-vindo ao time, mas é bacana. Acho que todo radioamador tem uma história dessa, viu? Eu não conheço um que não tenha. Aliás, eu vi que estava o Wagner aí, né? Um abraço. Obrigado a todos os amigos aí também que atenderam ao convite e nos assistiram e nos prestigiaram. Obrigado a todos. Ô, Fabiano, amigo. Olha, temos ordens, né? Só falar com o chefe lá. Bom, então, por hoje é só, pessoal. Muito obrigado aí. Obrigado. Boa noite. Obrigado. Tudo de bom para vocês. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau, tchau.